Chegou cedo, hein, Marcelo? Pô. Ô, Moacir, velho, vem que ele vem a pé, o cara fala. Aqui em São Paulo, quem não sabe andar no Google, fica com. Se perde, demora. Ô, o Moacir, a gente entrevistou ele lá no Yacht Club de Santos, onde é a tua base, né? Sim. E nós explicamos como é que você começou, muito tempo na náutica e tal. E aí você dando um rolê aqui, o que passa na sua cabeça? Eu tô vendo até uma embarcação aqui atrás que tem um tecido que você colocou na Excalibur 39, na moral. De um amigo nosso aí. Você é um cara extremamente antenado no que está acontecendo no mundo náutico. Eu queria saber o que passa na sua cabeça de todos esses anos. Bom, cada feira é uma novidade. Toda feira aqui, Rio de Janeiro, fora do país, umas menores tem novidade, barco novo, fabricação grande, caseira, empresas que estão crescendo, materiais de fora, importação sendo usada em coisas nacionais e tá indo. Cada feira é uma coisa nova, né? O couro náutico nacional, o que ele difere de um importado? Muita coisa, a composição, principalmente a parte de PVC, né? O importado, mais o americano, tem o espanhol, mas o americano usa bastante uma coisa superior ao nacional. Não vamos desmerecer, os nacionais muito bom, mas cada vez mais os estaleiros estão usando coisa importada. Mas isso é o quê? É durabilidade do couro? Ele racha? Durabilidade. Durabilidade, a composição do PVC, da matéria-prima plástica dele. Isso em capota também, tempo de impermeabilização, tudo isso daí. E você também mexe com embarcações, você restaura, tá fazendo uma grande lá, animal, né, cara? E você aqui dá pra olhar tendências, cores, dá. Layout? Dá. Aqui na feira a gente vê principalmente o modernismo de tudo, o que está sendo usando, tendência. O branco é padrão, sempre vai ser durante bom tempo, mas está entrando muito bege, muito fendi, muito aquele que a gente chama de café com leite, tendência com preto, com azul marinho. Tá mudando. Capotaria, não sai mais só azul marinho, tem bege, preta, caqui, tudo isso daí. Aqui a gente pega bastante informação nova, né? Além de ler, procurar saber e ver, também tem isso daí, que a gente vê aqui, na Boat Show, na Rio, lá fora. Fiz meia dúzia de barco, não vou poder falar aqui. Tá lá na feira, no futuro próximo aí vocês vão saber. Vou mostrar, vou lá. Você vai gravar lá no galpão do amigo. Que legal. E a Estrela, ela atua no litoral todo, você tem Angra, né? Hoje nós temos três empresas, uma no Yacht Club de Santos, uma na porta do Yacht Club de Santos, lá e o Maringão dos Angra dos Reis. Fora que atende Ilhabela, São Sebastião, Caraguá, Bahia. Agora estamos atendendo bastante Santa Catarina, Joinville, Paranaguá. Fomos também para Itajaí. Sim, estou mandando a equipe lá. O pessoal está pedindo para botar uma base lá, mas ainda não dá. Moacir, bom ter aqui no programa de novo. Boa sorte, né? O cara trabalhador, está aí na luta há 500 anos. Assim como eu, assim como você na sua casa, trabalhando, plantando bem, só vai colher o bem. Fechou? Isso, fechado. Tudo na moral, Estrela? Na moral, Estrela, Boost TV, tudo. Verão 2019, muita feira por aí. E muita vamos festa. Vamos fazer uma matéria lá fora ainda. Olha. Nós vamos se encontrar numa matéria lá fora. Agora, outubro? Aguarda aí. Ah, agora sim. Tô juntando firmeza. Dinheiro pra pagar a passagem. Barateou, é agora. Agora, compra no cartão. Valeu. São Paulo Boat Show 2018, faz um ano que a gente bateu papo, hein? Passa rápido, né? Foi um piscar de olho, violento, foi muito rápido esse ano.
Conta um pouquinho da história da Terra Mar para quem está em casa e ainda não conhece o Marcos, nem a Terra Mar, que eu duvido no mundo não. Terra Mar, nós começamos em abril de 87. Ela vai fazer agora 32 anos. 3 anos, 32 anos. Mas ele começou mais como manutenção. Prestadora de serviço, revisando, restaurando painéis de barcos e na área de instrumentação. E depois começamos a fabricar alguma coisa, de acordo com a necessidade do mercado. ISO 9001? ISO 9001, nós já tínhamos. Não é para qualquer um isso aí. Não, desde 2005 nós temos. Como é que é isso aí? Eles vão, é uma auditoria que é feita na empresa? Anual. É. Anual, ela tem uma certificação de revisão e de cada 3 anos, geral. Uma revisão geral. Que você pode perder a certificação nessas revisões, né? Se você está até hoje. Desde 2005. Que legal, né? Aliás, vocês estão vendo imagens aí em casa de um painel. Foi restaurado o painel do meu barco que o Marcos pegou, estava em frangalhos. Meio judiado. Só tinha 22 anos, né? Aliás, tem 22 anos. E aí passou por um processo inteiro de restauração. Silk screen e tudo. Olha, eu que te pergunto. Você gostou? Amei. Esse e vou te falar, tá fazendo sucesso. É, né? É isso que é importante. Porque, na realidade, a nossa propaganda, né, realmente, é os clientes que estão satisfeitos. Né? Essa é a melhor propaganda que nós temos. Marcos, para quem está em casa entender, a intenção do programa é desmistificar também um pouco o mundo náutico. Sim. Primeiro que a ideia, 3 anos atrás, quando eu coloquei esse programa no ar, é que barco não é coisa de rico. De jeito senão não teria. Eu acho que o barco é uma válvula de escape, como tem gente que gosta de ter uma moto Harley Davidson, tem cara que tem um carro antigo, e o barco é um estilo de vida também, né? Com certeza. Né? E a Terra Mar, ela tá nesse ramo de restauração, e aí veio uma gama de produtos como inversores, carregadores. Nós somos distribuidor exclusivo da VDO, de instrumentação VDO Germany no Brasil. Somos distribuidor exclusivo da linha Kizai de inversores, carregadores de bateria. Inversor, para quem está em casa entender. É o que transforma 12 volts da bateria, corrente contínua, em 110 volts AC, que é para você funcionar uma geladeira, um micro-ondas, né? Eletrodomésticos. Para dar uma qualidade de vida melhor numa embarcação, né? Você já trocou o teu barco? Não. Ainda não ia falar, vamos comprar aquela 100 pés lá. Não, não, que isso. Não precisa, barco não é tamanho. Não sei, eu tô brincando, né? É legal pro pessoal saber que barco tem que ser o tamanho que a pessoa precisa. Perfeito. Na verdade. Eu tô satisfeito isso com o meu. É lógico, a gente é que nem um carro. Você tem um carrinho 2015, quer trocar por um 2016, 2017. Claro, normal. Né? Mas o tamanho não tem nada a ver. E barco, não, carro ainda voga ano, barco não. Barco é cuidado. Estado de conservação. Conservação. E não perde valor. Não perde. Não perde valor. Qual é o próximo passo da Terra Mar? Próximo, agora eu te peguei. O próximo. Olha, nós estamos aguardando ansiosamente essas eleições, que ela é muito importante, que o nosso mercado, o país todo, está muito estagnado, né? E principalmente o mercado de lazer, na verdade. Porque a área de lazer é quando a pessoa está feliz no seu trabalho. Então nós aguardamos mesmo que realmente que o povo, nós conseguimos eleger uma pessoa que cuide realmente do nosso país e volte a movimentar esse país com gerando empregos para que a gente consiga adquirir nosso barco, nosso sítio, nossa casa na praia. Acho que e possa viver feliz, né? Feliz. Com segurança. Tem muita empresa que fala em IDH, que é o Índice de Desenvolvimento Humano. Algumas empresas já falam no IFH, o Índice de Felicidade Humana. Que é muito importante, né? A pessoa tem que trabalhar. O emprego é a satisfação de um ser humano, né? A pessoa ter seu emprego. Então, eu acho que, e após isso, a gente continuar o nosso trabalho, né? E agora eu já estou, a Terra Mais já na sucessão, né? Passando para o filho, o Diego, nos próximos anos aí, vai assumir a Terra Mar. Como é que foi a viagem da Copa do Mundo? Maravilhoso. Então, quando eu fui, já tinha saído. Já tinha saído, a culpa não é tua. Não fui eu, não. O que você achou da viagem da Rússia? Lindo, país maravilhoso. Tem alguns amigos que foram e ficaram impressionados. Impressionado, lindo país, uma potência maravilhosa. Eu aconselho quem puder ir, país incrível.
Bom, sim, maravilhoso. Muito legal, Marquinhos. Obrigado, prazer te ver. Vamos encerrar essa matéria aqui, ó. Sobe umas imagens aí, sobe o som dos bastidores da Terra Mar. Você vai ver agora um pouquinho por dentro da Terra Mar. Legal. Bom tê-lo aqui no programa Bol TV de novo. Bom é te ver. Saúde e paz, cara. Valeu. Valeu.